para ter uma noção, ele é regulável pela altura, ele gira para cima, para baixo, para um lado, para o outro, né? E você ajusta aqui as temperaturas, e é esse mais ou menos o barulho. Assim, se você mudar, ele só faz ajustar a temperatura, fica mais quente, mais frio, mas o barulho não muda. É esse som aí.